And with that, the opposition have taken the lead. Hey, give yourself with the key. And crunch goes the competition. Nice. Green team, baby. Oh, that was great teamwork for that score. I lost my spot. With that KO. Destruction Derby é um dos clássicos incontornáveis da primeira PlayStation. Um jogo de carros sem metas, apenas por gozo de destruir e eliminar todos os concorrentes da arena e, se possível, ser o único que consegue mover-se no final. Se não sabes, continua a existir provas na vida real e são muito divertidas de encontrar no YouTube. Fica a dica. Mas o primeiro jogo do género data de 1975 e chamava-se Demolition Derby. Com uma visão aérea, lançado nas máquinas arcade, com o suporte para dois jogadores. E mais tarde, o seu relançamento em 1983, suportando quatro no mesmo ecrã. Por isso, Destruction All-Stars não pretende revolucionar o conceito, apresenta-nos exatamente a mesma premissa, esmagar os adversários, mas confere-lhe mecânicas atualizadas e novas formas de causar o caos nas arenas. E claro, muito estilo num espetáculo televisivo. O jogo foi desenvolvido pela Lucid Games, cujo núcleo da equipa é composto por muitos elementos da Bizarre Creations, que os jogadores conhecem da série Project Gotham Racing, e por isso, muitas atenções estavam postas neste jogo quando estava agendado para ser lançado em simultâneo e em exclusivo para a PlayStation 5. O jogo acabou adiado, sendo agora oferecido no serviço de subscrição PS Plus. A questão que se prende: qual foi a razão do jogo ter sido adiado? E como é que um jogo de lançamento, que custava 80€, se tornou uma oferta no Plus? A questão pode ser já respondida. O jogo não tem conteúdo suficiente para ser vendido a um preço inflacionado na PlayStation 5, trata-se de um novo IP e, claro, de um estúdio provavelmente desconhecido para a maioria. Mas a versão que nos chega agora também poderá não ser a mesma que estava planeada inicialmente. E porquê? O jogo está gratuito durante 2 meses, mas acaba por ser um jogo basicamente online, assente em serviço e microtransações. E neste aspecto, o estúdio falhou. How much more can they take? Oh, makes me misty for the old days. Nunca vamos saber se foram retirados conteúdos para serem agora introduzidos nos próximos meses, fruto do compromisso feito pelo estúdio para um ano de produção. O certo é que Destruction All-Stars faz tudo certo no que diz respeito ao gameplay, ao grafismo e à diversão, mas vai esgotar-se em algumas horas, depois de explorar todas as personagens disponíveis nos 4 modos multijogador. Mas as recompensas são, neste momento, muito fraquinhas. Tudo se resume em emotes, compradas não só com moedas amelhadas a cada nível de experiência, como julgo que o estúdio foi ganancioso, pois grande parte das ofertas requerem moeda comprada com dinheiro real. O certo é que Destruction All-Stars chega num momento em que jogos party games estão a fazer sucesso, nomeadamente o Fall Guys e o Among Us, focando-se na diversão com amigos, e esse conceito poderá ser a tónica que vai colocar a sua longevidade à prova e a capacidade do estúdio alimentar com novo conteúdo. Estamos perante um jogo com foco numa experiência televisiva, com um bom leque de 16 personagens para escolher, cada uma com o seu próprio veículo especial e ataque único. Nos 4 modos de jogo, 2 deles são para jogar em escaramuças a solo, no outro em equipas de 8 contra 8. O objetivo é pontuar de diferentes formas e a maioria é bastante divertida. No modo carnado, por exemplo, os jogadores têm de encontrar carros, abalroar os adversários para acumular pontos e ir depositá-los no centro para contabilizarem antes que este seja destruído. Os restantes têm variações em diferentes mapas da arena, numa jogabilidade bastante simples, acessível e divertida. Se os jogos antigos bastava ganhar velocidade e chocar, o analógico direito permite agora ativar um pequeno turbo para a frente ou para chocar para o lado. É estupidamente eficaz e divertida esta mecânica, cujos ataques são geridos por cooldowns. E esta é uma ideia que gostaria de ver implementada num futuro Burnout. Por outro lado, ao longo da partida as personagens vão enchendo 2 barras de energia especiais, uma para o veículo único, que não está disponível no início da partida, e o outro para a própria personagem.
Quando utilizam um veículo especial, podem ativar uma arma exclusiva que pode ser vital para vencerem. Uma lâmina na frente para derreter adversários, ou uma katana, mas também um escudo, ímãs para atrair os adversários, lança-granadas, invisibilidade e outras habilidades que devem ser jogadas estrategicamente. Um dos aspectos mais curiosos do jogo, desde o seu anúncio, é a possibilidade de saltar em qualquer momento do veículo, evitando explodir ou mesmo recolher o melhor que vão surgindo em plataformas flutuantes. Esta mecânica dá um maior dinamismo à partida e à estratégia, para além da diversão. É que pode-se atropelar os adversários, mas estes também podem carregar uma barra de energia que os tornam mais rápidos e podem saltar para cima dos carros, tentando roubar os mesmos através de Quick Time Events, mesmo que o adversário tente sacudir com o analógico. Não existem armas, nem são necessárias, tudo se resume à velocidade, salientando, claro, os controlos muito refinados do jogo, dado o pedigree do estúdio. E mais uma vez, os gatilhos adaptativos funcionam muito bem, seja para acelerar os veículos ou a sensação de impacto nas batidas. Big scores on the board, but held by the opposition. It'll be tough to bounce back from that. You're mine. Destruction All-Stars é sim um jogo paradoxal. O conceito é atrativo, repete saudosismos venhos de Destruction Derby e é bastante divertido, sobretudo com amigos. Mas o que dizer passado algumas horas de jogo? A experiência começa a ficar um bocado repetitiva. Falta-lhe conteúdo e o estúdio vai ter de meter a carne no assador nas próximas semanas. Caso contrário, corre o risco de não manter uma base de jogadores significativa depois do jogo sair do Plus. Mais desbloqueáveis, modos de jogo, arenas, estas são algumas das coisas que necessitam de serem introduzidas. E por causa disso, é com alguma reserva que aconselho este título depois do período gratuito do Service Plus. Música